Eu estava a dormir, mas a minha mãe ouvimos bater ao portão do quintal, que à noite estava fechado, não é? Vamos bater, era o meu tio, a bater, Mariana, Mariana, abre a porta. E ela disse, ai credo, o que é que foi, o que é que foi? Vem cá, vem cá, vem cá, que o teu homem está muito mal. Eu acordei, meu irmão acordou, vamos logo a correr. Pronto. Depois ele disse, no fim de dizer aquilo, assim, ah, estás-me a mentir, estás-me a mentir, meu homem morreu. Estava mesmo morto, vinha daí a hora, já vinha para casa. E um dia estava na Nazaré, lá no sítio em cima, a ver o mar, e estava a conversar com o tio Rasquilho, a dizer, hoje parece que chegou atum à praça. E ele disse, pois, olha, a tia Adélia foi comprar bifes de atum para nós comermos. Disse, ai, meu, ainda me lembro quando o meu pai pescava os atumes. Trazia os atumes, punham-se lá em cima daquela bancada que se armava quando era das matanças de porco, e ali é que se amanhava o atum. E depois, como era uma pesca assim, que era rara, aquilo era tudo dividido pela companhia toda, não era para vender. Fazia-se os bifes, fazia-se as postas para a salmoura, fazia aquilo tudo. Depois estava um homem ao lado e diz assim, a senhora é filha de pescador, não me diga que é filha do Cristóvão Viales. Então, ele disse, pois sou. Ai, era um pescador extraordinário, era o maior pescador da nossa costa. Ainda me lembro tão bem das pescarias que ele fazia. Chegava à fama até aqui à Nazaré. Era um grande pescador, um homem cheio de garra para a pesca, tinha uma vocação especial. Ele era um pai muito extremoso, um pai muito querido. Tínhamos um cão em casa, não é? Porque ia com ele para o barco e às vezes não ia, ficava em casa, o Benfica. E então quando o cão ladrava, a gente já sabia que ele lá vinha. O cão, antes dele chegar ali ao pé da porta, entrava na rua Dom Luís da Taíde, lá à ponta, ao pé do jardim, já o cão estava a dar sinais que ele vinha lá. Depois, o cão ladrava, a gente ia logo a correr. Meu pai abriu o portão, era um em cada braço, era eu e o meu irmão, que era 3 anos mais, um em cada braço, era a festa, ele chegava e era a festa, então se ele tinha pescado alguma coisa, olha, o pai pescou assim, tantos cavazos disto, tantos cavazos daquilo, a gente ficava todos muito contentes, era a nossa festa, era a chegada dele à terra. E as nossas amarguras eram quando de noite a gente via o vento a uivar e o temporal, e que ele tinha partido para a pesca. As minhas recordações são muito amargas dessa noite. Umas vizinhas vieram logo, ouviram aqueles gritos e aquelas coisas, ouviram.
vieram logo buscar-me lá para casa, para eu não estar ali, mas depois eu, está bem, eu vou, chegava lá, queriam que eu dormisse, depois eu não dormia, depois iam comigo outra vez. Depois eu via o meu pai, depois só estava a chorar e não queria estar ali, depois ia outra vez para casa, andaram toda a noite daqui para trás e para a frente, as recordações que eu tenho. E o cão debaixo do caixão, o caixão estava em cima de umas coisas, não é? E o cão estava debaixo a chorar, a recordação que eu tenho. Minha mãe a chorar, mas muito serena. Que até as mulheres, ainda tenho uma vaga ideia de uma mulher lhe dizer, não sei quem era, mas disse: "Oh mulher, grita! Oh mulher, grita!" Mas a minha mãe não, só chorava, chorava e não gritava. Não era capaz. "Oh mulher, grita, se gritares ficas melhor." Ou pensar para a lancha, naquela coisa de pensar para a lancha, estava uma frota de peixe à borda. Escapa-me um pé lá, foi de fundo abaixo. Se eu não soubesse nadar, já lá estava. Foi a minha sorte, foi eu saber bem nadar até. Mas se eu bato com a cabeça ou alguma coisa qualquer, lá ia. Pronto, já sabe tudo. Agora só quando eu morrer, eu ponho o banho cá. Já estou descansado. Já disse tudo. Queiram ouvir portugueses? Foi para todos em geral. Um ciclone tão violento que nunca houve em Portugal. Já parecia o fim do mundo. Causou muita admiração. Ars e telefones no chão por um poder furibundo. E que repetia segundo. Pois os sábios muitas vezes querem-se pôr a adivinhar. Mas não puderam anunciar. Queiram ouvir portugueses? Ali não vale a aviação, nem peças de artilharia, nem as granadas de mão, nem armas de infantaria. Pescadores e marinheiros também foram naufragados, os seus barcos afundados e perdendo esses dinheiros, morrendo alguns companheiros nesse desastre tão fatal. Na nossa terra natal ficou gravado na história, como esse não houve memória e nunca houve em Portugal. Eu estava a trabalhar cá em cima a largar as bolas de redes, cá em cima, e estava os amigos dos que têm a largar o chumbo. Lá o outro camarada, largar o chumbo. Está a companhia toda, estava tudo cá em cima a trabalhar, a largar as redes. O Vlão e o Pachilho, a trabalhar ao ré, a força toda, o barco cuspiu a manga. Quando cuspiu a manga, eu vou à casa da mãe, cuspiu, mas eu nem sabia o que se passava. Quando acabámos de largar as redes, naquela coisa de largar as redes, mesmo que a maré, lá foi andando, lá largámos as redes assim. Acabámos de largar as redes, vou à casa do Maca, já tive entrada, já algo me dava por aqui. Lá foi para o fundo, ao Mar de Roca, a 30 milhas. Fomos salvos para outro barco, fomos salvos para a Pérola de Lixo, que foi o Chicampina que salvou a gente. Mas já, quando apareceu o Chicampina, apareceram logo alguns 7 ou 8 barcos logo ali. Já o barco ia para o fundo. Foi de ré para o fundo. E ainda veio 3 vezes ao de cima, depois de cima. A Pedro arroca um barco, o cabo passa por baixo da lancha e virou a lancha. Fiquei eu dentro de água mais outro rapaz. Fomos salvos até os dois, agarramos a um remo cada um e eu pus o. O Zé, meu velho, que Deus tem, é que salvou a gente. Calhou passar, salvou a gente. Havia um pescador que tinha uma data de filhos e esse pescador chamava-se João. E depois era assim: "Pobre João pescador, vendo os filhos a chorar, cheios de lágrima e de dor, sem ter pão e sem valor, devido à fúria do mar. Queria pão desde o frito, vai buscar o meu bom pai. Correu à praia muito aflito e desamarra o barquito, remando ele lá vai. Sobre as ondas alterosas, Nossa Senhora da Guia,
São essas as criminosas que não consentem raivosas a faina da pescaria. Deu-se num dado momento e o mar forma um remoinho. Num forte sopro de vento, esvão-se inteiro e lento, desapareceu com o barquinho. Enquanto isto se passa, os filhos choram com fome. Naquele lar da desgraça, onde a miséria trespassa o pão que nunca se come. Chorando em desconforto, os filhos dos marinheiros. E nisto entra sem conforto, em vez de pão, o pai morto, nos braços dos companheiros. Em triste sorte as aninhas, que choram cheios de dor. E abraçadas à mãezinha, choram aquelas criancinhas por um rato pescador. Olha, eu gostava de ser jornalista. Era uma profissão que eu gostava. Quis experimentar a vida de pescador, nunca devia ter posto os pés. Foi onde eu encontrei os maiores inimigos, foi na vida de pescador. Isto, a tendência que eles querem é ver se acaba com a pesca em Portugal. É a mesma tendência que eu tenho. Portanto, aqui em Peniche, tínhamos aí, aqui já no meu tempo, tínhamos 80 traineiras. Hoje temos para aí 6 ou 7 barcos da pesca da sardinha a andar na faina do mar. Né? Tínhamos também uns 50 barcos só da pesca do anzol, que era da pescada, do graxe e vários peixes. Este também, hoje também está reduzido a 5 ou 6 barcos. Portanto, está a ver, tem vindo a diminuir sempre a menos, nem sabemos onde é que isto vai parar. Com esta política deste governo, não sei onde é que isto vai parar. As dificuldades eram muitas. O mar, para já, o mar é horrível, porque eu andei perto de 20 anos ao mar e para mim foi a melhor coisa que me aconteceu, foi ter saído do mar, porque é muito difícil andar ao mar. Já é difícil para quem gosta de andar ao mar, para quem não gosta tão, é terrível. A pesca nessa altura, o mestre ganhava 4 vezes mais que um tripulante, a seguir ao mestre era o chofer que ganhava 2 vezes mais que um tripulante, o contramestre também ganhava 2 vezes mais que um tripulante. Depois tínhamos um marinheiro moço que ganhava meia parte a mais que o tripulante e tínhamos o tripulante que ganhava uma parte. O trabalho era feito em condições péssimas, porque as embarcações não tinham nem a metade das condições que estas novas têm agora, e nem pouco mais ou menos. Trabalhava-se debaixo de toda a intempérie, passava-se muitos dias no mar, às vezes íamos para trabalhar para fora de Peniche, Figueira da Foz, Ericeira, Cascais, Lisboa, e as condições não eram nenhumas, eram poucas, a gente não comíamos o peixe que apanhávamos, só saltávamos à terra para comprar pão e fruta, e quando podíamos, porque às vezes o mar nem se deixava, e pronto, o trabalho era feito dessa maneira. Thank you.
andei numa treineira chamada Mansa, que era um senhor, o mestre chamava-se Matias. Eu, como sempre, gostei muito de ler o jornal, né? Eu mais um motorista, e um dia estávamos aqui em frente da Roca a fazer um lance, às duas por três, vai ele, dá-me assim um empurrão e diz assim: "Alá, rede comunista!" Digo eu assim: "Olha, que eu não lhe admitisse, hein? Isto é... Ah, mas é que eu não lhe admito essas brincadeiras." É que eu tive com aquelas brincadeiras, que imune de uma maneira foi uma perseguição, pois que ninguém me dava lugar nas treineiras. Depois comecei a andar tão nos barquinhos pequenos. Depois, até quando já tinha pai 42 anos, quando vim então aqui trabalhar para a Lota. Até mesmo aqui na Lota, também ainda tive ali problemas. Foi no dia 9 de outubro de 1973. Quando eu entrei na Lota ao serviço, era 18 horas. Já estava um guarda da PID à minha espera. Digo lá ao seu encarregado para falar com o meu chefe. Fui lá ter com ele, disse: "Olha, está ali um polícia da PID, que quer que eu vá lá." "Você está metido na política?" "Eu é que não sei da política para uma coisa." Lá fui, cheguei lá ao posto da polícia, da PID, diz-me assim, mandou-me sentar, sentei-me em frente dele, diz ele assim: "Como é o seu nome?" "O meu nome é João Firmino Rezende." "O nome do seu pai?" "António Rezende." "O nome da sua mãe?" "Josefa Rosa." "Só esteja aqui uma acusação muito grande." "Eu não sei de nada." "Estás filiado no Partido Comunista desde 1950. "Isso é mentira." "Quando eu digo que é mentira, agora numa régua, manda-me aqui uma pampilhada, põe-me aqui para a testa, você logo a verter sangue." "Você verter sangue?" "Pois queria que eu dissesse coisas que eu não sabia, né?" "Depois manda-me outra reguada. Se eu não ponho a mão assim à frente, até os dentes ficaram dormentes. Depois eu faço-te assim, eu faço-te assado, fico sem um emprego, mando para António Maria Cardoso e disse: "Olha, faça o que você quiser." Foi a resposta que eu lhe dei. Quando eu vim da França, foi no 25 de Abril, foi quando se montou aqui a... Quando os presos saíram todos aqui na Fortaleza. Foi nessas alturas que eu vim da França. Nessas alturas, que eu vivo lá. E então, vivo lá, fui para o chofer do barco do Viola de Mishima, fui despedido desse barco por causa de não ter partido, de não ser comunista. Já andava lá há 3 meses e depois despediram-me: "Então, João, olha, você não pode andar aqui que não tem partido, não é comunista." Antes de ir para a França, andava de chofer desse barco que foi para o fundo. Andava de chofer desse barco para o fundo. E então, um chefe foral que lá estava das Berlengas comunicou para um avião. Um barco vinha aqui a passar aqui fora do cabo, e esse avião veio de lado de coisa e pôs o barco no fundo. Para um avião alemão. Pôs o barco no fundo. E esse homem depois veio preso aqui para a Fortaleza. Mas esse homem, lá nas Berlengas, que era um grande chefe, era que me reparava os motores e tudo lá. Ele é que me reparava os motores, dava o marisco, dava aquela coisa toda. E tinha pena do homem. Tinha sempre pena do homem. E esse chefe Perol vieram-me avisar, queria falar comigo, foi ali à Fortaleza ver o que é que ele queria. Foi para passá-lo ali para a Praia dos Banhos. Mas houve um malandro que foi fazer queixa de mim, por causa disso é que me reparar à França. Carregaram o homem com lençóis amarrados uns aos outros. Com lençóis amarrados uns aos outros. Arriaram o homem ali para aquela baixa que tem ali da fora. Depois também daquela baixa eu fui lá buscar o lençol. Ninguém lá quis vir e falei. Era lá que escapou.
com o 25 de Abril, então surgiu o movimento cooperativista. E o que é que deu o movimento cooperativista? Deu o seguinte: as pessoas começaram a pensar que também eram capazes de fazer qualquer coisa pela pesca. Pela pesca e por eles, e por nós. Porque com o movimento cooperativo, alguma coisa se implantou no país, principalmente em Peniche. Para já começámos a equilibrar melhor os rendimentos. A igualdade de salários começaram-se a aproximar mais do que antigamente. O mestre das cooperativas passou a ganhar uma vez um quinhão a mais com o tripulante. Já não havia aquela disparidade de 4 para 1, mas sim 2 para 1. Depois o movimento cooperativo alargou-se a mais portos do país, não foi só Peniche. Mas Peniche deu um arranque muito, muito, muito grande para o movimento cooperativo. E para a riqueza em Peniche, porque as fábricas continuaram a comprar peixe. A pesca da sardinha, a pesca do cerco enriqueceu de uma maneira, cresceu de uma maneira espetacular. Só que depois as coisas começaram com tendência a descampar. E isto porquê? Não que o peixe falhasse, não que não se pudesse apanhar peixe, não que não se soubesse apanhar peixe. Começámos a perceber que a tendência dos governos europeus e não só, era, pelo menos o português, era tentar que a pesca não avançasse muito depressa ou não avançasse muito. Depois criou-se umas medidas, uns incentivos aos armadores, que eram os tais prémios dos abates. Criou-se os incentivos a fabricantes que lá fora é que se comprava melhor. Enfim, uma série de coisas que se criou aí neste país, que o pescador começou a ver o peixe que apanhava não era todo escoado como antigamente. Portanto, houve uma altura aí em que se amandava muito, muito, muita sardinha ao mar. Houve alturas em que se mandava quase a totalidade, havia barcos que mandavam a totalidade do peixe ao mar. Se apanhavam 500 cavalos, os 500 cavalos iam ao mar, porque não eram levantados, pura e simplesmente. Porque as fábricas, a pouco e pouco, começaram a desistir. Começou a haver compensações para os tais abates, como eu já disse. A pesca começou a diminuir e o pescador viu-se na necessidade de criar outras condições para tentar sobreviver. Criaram-se as organizações de produtores no intuito de tentar comercializar todo o peixe que o pescador apanhava, como se faz em certos países. Só que as estruturas aqui não eram, os apoios também não eram aqueles que as pessoas mais precisavam, e as organizações de produtores começaram e acabaram por ser só um mero, como é que eu ia dizer, começaram por ser só um mero defensor dos subsídios para o pescador. Muita gente é contra os abates. Eu não sou contra os abates, eu não tenho barcos para bater, é? Não tenho barcos para bater. Mas acho que devia haver abates para a proteção das peças, menos captura, é uma hipótese do peixe ter depois mais valor. Menos captura, o peixe depois acabava por ter mais valor. É isso, porque quando há pouco peixe, ainda se vê do peixe mais ou menos razoável. É só aparecer um pouco mais, pronto. É de um dia para o outro o peixe cai. Isso faz muita confusão aos pescadores. Como é que num dia tem um valor de um X, num outro dia vende-se a metade do preço? Isso faz muita, muita, muita confusão aos pescadores. E segundo dizem, o intermediário é o que ganha. E uma prova está que a gente vende, por exemplo, a 5 euros o quilo. Se formos ao Intermarché, por exemplo, ou Pingo Doce, ou ao mercado, um sítio desse, vende é 4 ou 5 vezes mais.
Eu acho que um dos problemas que se deve fazer é cativar as pessoas, os jovens, e apanhar a oportunidade. Como não há empregos do outro lado, é cativá-los a mandar ao mar, a arranjar maneira deles ir para o mar. Eu canso-me dizer, eu e mais, os pescadores não precisam de forpescas para nada, para ir para o mar. A prática é dentro dos barcos. Fui para o mar, ainda tinha 14 anos, depois fiz os 15, passado pelo tempo. Acabei o 9º ano e fui para o mar. Foi através do meu pai. E pronto, comecei de mau gosto por ele. E depois, pronto, acabei a escola e optei por ir para o mar. E foi assim. Já lá vão os aninhos. Atualmente as coisas estão a ficar degradadas, está complicado. E as pessoas, a maior parte delas, as que puderem, as que podem, têm hipótese, está tudo à bola da pesca. Porque os custos, o gasol, o preço do peixe, a gente vende o peixe mais barato. E ao longo dos anos, a gente, desde que eu comecei a andar ao mar, vendo peixe se calhar mais barato de há 10 anos atrás. E os custos, as despesas cada vez são maiores, depois torna-se complicado, não é? A gente tem que trabalhar todos os dias, não é? Temos as famílias a sustentar. Temos que fazer para a vida, não é? Apesar das adversidades que há, continuamos a lutar, mas está cada vez mais complicado. Aos 9 anos já fazia barcos deste, de maiores. Estava no estaleiro naval de cá em Peniche, que era dos meus tios, mas depois fui para a construção civil e agora, talvez aos seus 15 anos, comecei a fazer novamente. A construção do barco em madeira era caríssima e com a fibra e com o ferro tornou-se mais barato. Só 3 em 3 anos é que é pintado, 2 em 2 anos. O barco era preciso meses, 5 em 5 meses tinha que ser pintado e preparado como deve ser, porque senão lá partia o barco em 2 ou 3 bocados, como aconteceu a alguns.
Isso foi o estaleiro que mais construiu em madeira, foi o estaleiro dos meus tios. Eu sei lá, eu não sei, nem faço ideia. Sei que fomos, fizemos um tabaco para a África. Foi os estaleiros que construíram mais no nosso país, foi aqueles estaleiros. Havia 80 e qualquer coisa traneiras da pesca da sardinha, está a ver? E hoje está reduzido à meia dúzia delas. Havia tanto mar que a gente até ficava. Havia ali para aí os 5 ou 6 taleiros, é? Navais. O meu avô era da construção naval, não é? O meu avô é que tinha os taleiros navais. E depois o meu avô faleceu na altura de. Os pulmões, te lembras? E ficou quem ficou? Ficou os meus tios, que era. O mais velho ficou com os taleiros. Porque os taleiros eram da minha mãe, das minhas tias. E ficou o meu tio, que era o mais velho. Quando deu continuação. É verdade. E da idade de 14 anos para o mar, eu tenho 72. Fui para a reforma, ainda andei ao mar, agora não me deixam articular para o mestre. Eu fui sempre mestre, mas não me deixam articular, só obrigado para uma tableta. Não, mas se eu andasse ou deixasse de mandar ao mar, eu arranjava homens e ia comigo para o mar, assim. Só obrigado a vender. Mas tenho pena de não andar ao mar. Eu fui habituado de vir para o mar, fui para o mar com 14 anos. Daqueles tempos que havia muita fome. Havia muita fome, tempo de Salazar. Ai, meu amigo Salazar, havia muita fome outra vez. Ia para o mar ali para o Bandal, para os molhos, e ali apanhava camarão, apanhava polvos. Uma vez levava para lá, outra vez não levava. Ninguém me dizia nada. Agora que eu for caçado com peixe que não leva a lota, é, tudo é aquele peixe, multa para cima. Não é por tanta coisa, agora vestorias para tudo, para tudo, para tudo, vestorias. Olha, vou andar aí aborrecido, ando aborrecido. Eu venho para aqui mais para o pé do barco para distrair, não posso estar em casa. Depois começo-me a lembrar, e, pá, se eu fosse um mar, tal, assim, apanhava o peixe, apanhava isto, apanhava aquilo. Pensamentos. Mesmo deste barquinho, eu apanhava muito peixe aí, cara. Cheizinho de carapó e cavalo. E sarda, sarda também. Agora não me deixem paciência. Thank you.
Ontem, o desonde fui à rasquilha para apanhar peixe para comer. O mar trabalhava tanto peixe, o barco maior, já tive 4 quartos, sem ser este, 4 quartos grandes. Tive um barco de 16 metros, tive um de 7, tive um de 8, tive um 13 metros e meio, tive um 16. E agora entro para aqui para me entreter. Agora já não se apanha, agora está limpo, a limparam tudo. Agora é uma cara de trabalho para apanhar peixe. Às vezes vai-se lá ao mar e peixe para comer se apanha. Antigamente apanhava-se muito peixe agora. As redes que caíram aí deram um cabo tudo. Já limparam o que acorda. Fim de seco, tira-se-lhe a pele, coze-se com batata ou assa-se no fio de assado, é temporário, com um dentinho de alho e um fio de azeite e come-se com uma boa pinga. O primeiro embarque foi para a América, daqui do Ramos e Costa, fui eu mais outra colega que o fazemos. Isolávamos muito peixe, tínhamos dias de fazermos 6 e 7 mil cavados de peixe, tínhamos semanas de fazer 15, 16 e 17 mil cavados de peixe. E era assim a nossa vida, trabalhávamos noite e dia, muitas vezes sem comer, que nem tínhamos horas para comer, nem tínhamos nada. E então a vida era passada assim, passávamos mais horas a trabalhar que passávamos em casa com os nossos filhos e com os nossos maridos. Era assim a nossa vida, tanto era o homem do mar como era a gente em terra, as mulheres em terra. A vida de antes lá na Nazaré era, não havia porta-abrigo e os homens fugiam para aqui e a gente tinha que vir atrás deles. Ou como eles agarravam outras. Não é só. Aqui ia-se mais vezes ao mar, mandava-se melhor a vida. Lá não. Lá que não havia condições. Sim, ao mar no verão, de inverno já não ia. Era assim. Mas não deixaram.
Qualquer dia, a malta nova já, qualquer dia já não temos pesca, já nem temos barcos para andar ao mar, já não há, os rapazes novos não querem ir com para certeza, o mar. Tem razão, não para têm, isso. Não têm ordenado fixo e nada. Que eu estava olhando para a gente para lavar o peixe na Nazaré, tínhamos que acartar a água do mar. É isso que eu estava olhando. Aqui não acartávamos o mar, mas também não era da terra. Ah, pois não, era isso, hein? É. Agora é que são boas. Agora... Que é ordenado e vão como querem. Agora a gente era conforme trabalhávamos, ganhávamos. 25 tostões. O cavalo. Noite e dia, semana inteira. Tive uma semana de receber 400 merras. E eu, a semana maior, lá, quando foi do movimento 24 contos, fomos no jornal, não dormimos? Yeah. Uma semana inteira. Até a gente, quando foi a semana dos 70, fomos no jornal também, na Voz do Mar. Era o quê? Era o Fruto da Liberdade no mar. Era o Fruto da Liberdade no mar e era as minhas mãos e costas em terra. Muitas maravilhas na marina, mas onde é que é marinas? Nem marina, nem ribeira. Eu fiquei cheio de marina. A marina ainda é aqui a não é que a vida, quem quiser que vá para a marina, quando a quer. Agora. Nem que haja lá, nem que seja o Tónio Seferino a cantar lá. E a maior, ai, já tenho. Não vou quando quer me lembrar da marina. Nem que é lá já passar. Tenho de ver. Mais da resto, não. Deus me livre com a marina. Onde é que vai? Olha, vou aqui. Não é que é a marina. Os barcos iam para o mar, partiam as redes e a gente tinha, eles chegavam à terra com as redes partidas e a gente tinha que ir arranjá-las ali para a praia, para o Juncal, que é onde está agora a prageira, onde é a prageira agora, e a gente, eles estendiam as redes ali, outras vezes estendiam aqui, mesmo lá, ficavam ali naquele largo, na ribeira, quando eram partidelas assim mais pequeninas, ficavam naquele largo ali na ribeira e a gente arranjávamos. E quando era no inverno, eles tiravam, que estava assim mau tempo, eles tiravam as redes e a gente, ou no inverno ou no verão, tinham 15 dias as redes a bordo do barco, não eram de nylon como são agora, eram de algodão. E eles de 15 em 15 dias mudavam a rede, tinham duas, e mudavam uma para arranjar e embarcavam a outra. Era assim, eram os tempos na rua, os tempos no armazém, nos armazéns a trabalharmos. E tínhamos sempre muito trabalhinho. E havia muita mulher naquela altura, não havia homens nenhum, agora é quase tudo homens. Mas naquela altura havia muita mulher, as vienesas trouxeram esse hábito do trabalho. Das espanhóis, que elas iam trabalhar para as motoras espanholas. E então elas, quando vieram, a minha avó, e quando veio para Peniche, foi a bem dizer das primeiras vienesas a vir para Peniche, ela sabia. E então começou logo aqui, chamavam, como sabiam que ela que sabia trabalhar, chamavam. Quem quiser ver é só subir ao molho, ver as traineiras que vêm a chegar. Primeiro desportista, a seguir veio o Sansão, atrás o atleta e depois o campeão. Era o nome dos barcos. Eu cantava muitas cantigas, tirava as a mim mesma, à minha vida. Triste sorte foi a minha mãe, quando nasci, até as pedras da rua se viraram contra mim. E fazia muitas da minha cabeça. Vinham em viagem, os barquinhos já vinham para a terra, outras vezes iam para o mar. E estava muita vaga, o vento era muito, estava muita vaga. E o próprio mar, mesmo dentro dos barcos, os varriam. Coitadinhos. Madrugada, quando a gente chegava à madrugada e que ouvia gritos, ai, já ficou alguém no mar, e era. Ouvíamos quando rompia ali a madrugada, quando o barco chegava à terra sem aquele camarada, iam dar parte às famílias,
Ora, aquilo era gritos e mais gritos e mais gritos numa terra. Dizia-se, foi alguém que morreu no mar. Dizíamos logo, foi alguém que morreu no mar. E era. Este campo aqui, todo ele era cheio de redes estendidas. Era mulheres para um lado, era mulheres para outro, era homem todo, tudo, era cheio. Era da gente estar aqui em cima a trabalhar, e a rir ao monte, e nós a corremos as redes, que eram tirantes, para ir abaixo. Quando chegava lá ao fim de tudo, já essa rede estava corrida a estar os buracos. Lá a gente juntava a rede para ir fora em monte, lá vinha a gente a correr, a trazer para cima os cavalos, a correr, correr, a trazer já a rede pronta, que era para depois ir puxar outra, que era para a tarde. Agora, nem antes, quando vou a ver a mãe entrar mais cheia, passo por aqueles caminhos, dá uma tristeza tão grande. Me lembro do nosso tempo, a nossa mocidade, não sei como a gente andávamos, mas uma terra morta. E eu assim, ai meu Deus, tantas caminhadas que a gente íamos a correr para aqui, para ir trabalhar para aqui. E nem se vê ninguém, está tudo abandonado. Parece-me a viver num deserto. As minhas colegas, coitadas, também. Quando dizia a minha mãe era viva, ela estava em casa, trabalhava, fazia o comer assim. Mas elas, nesta vida, ui Jesus, quando íamos para ir embora dos barcos trabalhar, fosse com bom tempo, fosse com mau tempo, lá íamos, olha. A minha mãe, não, como era pessoa que vinha de origens do campo, teve que aprender. Aprendeu as artes de tomar conta das redes, aprendeu a remendar as redes e a fazer bocados de rede, que às vezes os buracos eram grandes e elas tinham que fazer bocados de rede, não é? Ela aprendeu isso tudo com a sogra e com as cunhadas. Além disso, como o meu pai não sabia ler, e a minha mãe sabia ler e escrever, ela é que tomava conta da escrita. Havia uma escrita, o barco tinha que ter sempre uma escrita para saber quanto devia aos homens. Quando às vezes havia crises, não havia pescas, não é? Eles tinham de ter tudo assente quando houvesse uma pesca para se pagar aos homens. Pagar o gasóleo, pagar os arranjos dos motores, todas essas coisas. Ela é que tinha que ter essa escrita toda em ordem. Ela é que tomava conta disso tudo. Era assim. Chegámos a ir com 4 horas e meia de caminho até a Abanateca. Já estou a explicar o mar onde era o mar. Para a Abanateca, 4 horas e meia de lá, daqui para lá e outras 4 horas e meia de lá para cá. E safávamos aparelho e fazíamos aquilo que os camaradas faziam. Era muito importante e gostava muito. Por isso mesmo eu consegui tirar a minha cédula. Foi desde aí para cá que eu consegui tirar a minha cédula. A minha filha já tem 40 anos, não é? E eu, como ele tinha o barco grande, acompanhava também muitas as vezes, por esse caminho de fora, com 4 horas e meia de caminho. Depois daí para cá, pensei e disse para a minha filha, vou tirar a cédula, mas não quis tirar sozinha. Eu juntei mais três, e essas três ficámos apuradas, temos que fazer o mesmo que os marítimos fazem, não é? Faço tudo. É verdade, vou para a lota, na descarga, ia, agora já não. E punha uma descarga do peixe, levava o peixe para a lota e foi assim a minha vida. Não conheci mais outro emprego. Eu acho que para mim é aquilo que os homens fazem e as mulheres também fazem. Eu faço o mesmo que um camarada faz. Safar aparelho e largar covos, fazer tudo. Que eu faço o mesmo que o meu faz. Trazia o barco, e trazia o barquinho de lá para cá, até chegar aqui aos molhos, ou mesmo aqui a entrar dentro do porto. Trazia o barquinho, enquanto ele arrumava o peixinho, ou coisa, trazia o barco. E a minha filha a mesma coisa. As mulheres deram um grande contributo. Eu fico sempre emocionada quando falo nisto. Porque desde criança que eu via que elas trabalhavam imenso, imenso. Para poder sustentar, havia fome em Peniche, os barcos não pescavam, não havia peixe e durante semanas e semanas
acontecia que as pessoas andavam a pedir pelas portas. As mulheres faziam renda de noite, de dia, tinham até duas almofadas para poderem entregar uma renda a um rendeiro e a outra a outro, porque geralmente os rendeiros eram comerciantes, tinham lojas. E então as rendeiras iam buscar a massa, o feijão, o arroz, os alimentos, o que precisavam, à conta da renda. E então, como numa loja já estavam com muita coisa acumulada, tinham outra renda para poder ir ao outro lado. Tinham estes estratagemas porque realmente tiveram, havia uma vida muito difícil em Peniche, antigamente. E não sei como é que vamos ver o futuro também agora com a falta de peixe, não é? Mas, de facto, as mulheres sustentaram a casa, sustentavam a casa durante muito tempo com o trabalho das rendas. Uma rendilheira a trabalhar uma hora, o mais que ganha é 1 euro. Numa hora. Em algumas rendas nem isso, porque quando são rendas muito trabalhosas, que é preciso fazer e desmanchar, porque elas agora, temos todos os anos um concurso de rendas, e estas rendas são precisamente as rendas do concurso, que são, depois são as melhores. A renda é mais perfeita, tem vindo mesmo a aperfeiçoar-se bastante nos últimos 20 anos a nossa renda. Só que aperfeiçoa-se por um lado e decresce por outro, porque há menos rendilheiras a trabalhar, cada vez há menos. E as jovens também não se interessam muito. Quem é que quer ganhar, estar uma hora a trabalhar para ganhar 1 euro? Olha, vais ali à mesa, vá, toda a gente a trabalhar, faz muito bem à tosse. Trabalhinhos, não mata ninguém, só faz bem. Olha, vocês quando forem para a escola, a vossa professora devia vir me agradecer, era a mim. Eu vou pôr no banco. Ajudada não é ajudada, não é ajudada. Eu vou pôr no banco. Eu sou tu. Pronto, até vou te ajudar. Olha, está bem essa. Não vai pôr no banco. Vai lá ver. Isso é tão bem de gente. Cala a boca, deixa-me ir. Isto é um tempo já passado. Vivemos santamente, dois velhinhos bem casados. E a mulher ao companheiro diziam juntos os dois: se tu morreres primeiro, eu morrei logo depois. Até cantigas chás. E o marido respondia: ai, mulher, escuta bem, quando tu morres um dia, morrerei logo eu também. E num coro afetuoso, ambos diziam ali: eu só peço a Deus bondoso que me leve antes de ti. Nisto, uma pancada forte na porta se fez ouvir. Quem é? Perguntou a morte. Quero entrar, venho abrir. Quem é? Perguntou a morte. Quero entrar, venho abrir. E acho, diz o marido, como há disto agora ser? Tenho aqui um pé doído. Vai lá tu abrir. Mas ela logo se queixa: valha-me Nosso Senhor, este plato não me deixa. Vai lá tu fazes favor. E então a morte enfadada e vestiu pelo postigo. Então, assim na pousada, levou os velhos consigo. Avante! Está a enferrar a morte um para o outro? Por nos deixar ligado. Vai, linda! Ah, é quanto? Já andas no mundo inteiro? Ah, está envergonha, estou agora aqui a cantar. Eu não sei cantar. Se eu soubesse cantar. Não. Vai lá ver, vá. Eu é só uma. Minha terra é Peniche, Canarcida e batizada na freguesia de São Pedro, tão
também já fui cativada na freguesia de São Pedro. Também já fui cativada. Anda, posso. É a ilhota da velha pedra negra região, Mendes e Pará, de Estela e Fornilho. Tem essas pedras todas lá. Gostei. Trouxeste teu mestre morto do farilhão para Peniche. Trouxeste teu mestre morto do farilhão para Peniche. É o meu tico, coitadinho. Esta cantiga é eu.